on. Okay. Yeah, no stay back, no stay back, no stay back. Big butay, butay. No stay back na... Podcast na overdraw eh, brand new. Na Basiruti. Basta yes, kita sir. Bali Basiruti. Mm-hmm. El Awaro Batizado di Basiruti. No stay back, promet ko no start. So, awin no stay, legend na, by the way, no? Awin no stay, legend, atrope. Ta legend so to bigin namin, Roma. Legend, legend so to bigin namin. Iting ayas. Ayas ka, ito Mr. Young. Pero ito ang legend. Ay, may kung ano sa tiyan ba ito mucha ka? Wag may makanabo? No, amin yun. Matay, amin yung ting. Amin kung ano sa... No, amin tayo may biso. So, ino, wala sa kenta, di ba? Pero por may kung ano start, buon noche. nos quero dun nos parte ng Dunkin, by the way. Nos yes. Parte ng di tour, Joe Waves, nandito kunos. Yes. Soul Delivery! Yay! Yeah, aplausos pa Soul Delivery, dami kunos tour, Joe yes. Waves. También nos ting Happy Stop! Yeah! Happy Stop! Tulad na lupidad di Dalbo Dalbo Splatter. Yes, sir. Muskele. Wala po yagan namin sa nabagay Dalbo Splatter. Wala po yagan namin sa nabagay Dalbo Splatter. Wala po yagan namin sa nabagay Dalbo Splatter. Wala po yagan Dalbo Splatter. Yagan di biya. Yagan di biya. También nos ting EGL Logistic. Yeah! Ni karga na nabagay yagan awe. Na yagan rupa kaba. Natapin tese pa mi. Yes, sir. Eh, karga na rapido. No? Musi man di yagan. También nos ting también Cositos by Jen. Yeah! Tulis-tikalang kung matawin tayo di Daldos kita di Cositos by Jen. Itamay nos ting SOS Hangover Drink. Dikin lang. Yay! Itamay nos ting SOS Hangover Drink. Bota bebe, promay ko ba ko sa trip? Imayama tayo na bombong. Ito nung si Vitala nanta haye? Si. Nanta ba haye? Yes, sir. Nanta haye? Nanta bebe ka? Nanta ba haye? Pero mayang. Nanta lang ito. Perfect! Available na ito sa supermercado tambe, mirumang. Busque na ito sa supermercado. Busque na ito sa supermercado, mesora, pabunan lang ito wayaba. Wayaba. Ikala mo ito vacansi, kaya mo ito ba lang ito wayaba. Yes, sir, Bec. At, nos ting leyenda, awe. Yes, sir. I believe so. Nos ting leyenda, so una pa ipopasa... 20 plus, buta leyenda ka ba? 20 plus, ikala. Bupasa 20 plus ka ba? Bita kita, mako. Pabe, si, no mas. Sí, tá, mas sí. Sí, pero vamos buscar com a 20 plus, seguro, seguro, sí. Para nós não, bis dia 5, passou, me quita na frente de homem aqui. Me taqueta. Homem de Legend, sou o calmo, irmão. Me tapa de 20 plus, me taqueta. 20 plus, abre seguro 20 plus. De entertainment, sim. Sim, aí tá, me taqueta. Lá no start com ele de Biabe. Nós temos um cantante, meu noite. Yes. É, quando eu vou bater de bomba, tem que ter lá. Mike, check, 1, 2, 1, 2. Chegarás para mim. Abre noite. Nos tem um legend, é um homem que na, na como se diz, Chiquito Caba de música, é um homem que na, abre tumba de Chiquito Caba, homem que na, roupa e prêmio Caba, tempo de Chiquito, homem que na, a toca de banda na, na Ruba, banda na, na Corsol, banda na, na Holanda, Privé, Cachê, então você tem que ler, quatro Cachê Deluxe, Royal, um de lá, não tem por três dias, é um homem que na, salve de lá, é um homem que na, vai êxodo na grande, é um homem que na, atraco, gatista na grande. É homem que dá na baixa bulleria! É homem que dá na tá solamente o único ele que dá Rocco Franco! Rocco, but thanks for the introduction! Thanks for the introduction! Rocco, vai aí, tá bom? Nós é, mano! Nós somos fainados, não? Nós somos fainados, não? Nós somos fainados, deluxe ou royal, nós somos... Nós somos milhares de quatro, não, pero... Tudo é inglês! Ok! Ecco che ta foril, ecco che ta foril. Mi sa po bebe un kaba, pero mi sa ko botin tokata bi dedini ginana. Mayam de lagabo sa kaba. Bita bita kala po bai ko une biabe. Botesi. Sí, no sé, no sé lagabo. Salud, Romano. Salud, mi Romano. Salud. La que te promedi e di dos, e dos. Bom benina. Va saluti bar. Ei, Bruno, hope danke por aceptar a invitation. Sim. Danke por invitação, man. Nós to go way back. We go way back, both of us, all the three of us, para Maar het is papa over de way back. Nog zaken met een hoop druk. Ik ben content om back op de coast Lorando back bom pabo. After the pandemic. Maar we hebben nog niet dal dos. En we zijn zeker dat we nog steeds meer dan dos. Bom, ya. Yeah. Este mo bisa mi mujer na casa, dos mi tuvin dar, pero ya. Dos, dos, dos dar, sí. Dos. Como aí que como aí pandemia passa e coisa com celular anda hoje e so, você passa tempo todo quieto, ano, basta quieto. Sim, ano on and off. Vou bisa tá, tinha uma temporada com nós por as music talk, pero despe a minha second wave com a ponto com plata trobe. Okay.
pero nós survive, nós survive, ainda ganhamos. A pandemia estava a ter um custo negativo, mas claro, lógico. Pero estava a ter um custo positivo também. Também. Sim, seguro. Agora sim, EBG. Me que vem, se bom não assim, tá ganha sim, meu bom dia. Ganha sim, entendeu? Olha lá, I like that. I like that. Broca, não sou bem atrás, não sou bem roupa atrás. Não sou bem ter base escola, hein? Não sou como se chama na base escola. Qual escola, base escola, bobei? Ah, me tem gaita aqui lindo, brusa. Sim? Sim, isso é. Babai, babai, Orubá, babai, Orubá. Orubá, Aurora também. Babai, Aurora, sim. Aurora, clube de escola, babai, colégio Orubá. Papai colegio Orubá na despedida? Sim, sim, sim. Wow. Tur minha. Dentro está criando uma viva, mas nunca vai praia sempre. Sempre, tur, clube de escola. Tur Mahaya na praia. Nossa, tempo, o tempo, sabe? Tempo, estás a menina, botar a praia. Não, não tem cabine, não, são de lugar. Não tem lugar. Yes. Sim, sim. Yes. E é a baia passport para dentro aqui, banda. Você, último, quanto anos aqui, banda? Quanto anos tem? Seis anos aqui, não? Seis anos aqui, não, mais passport. Stamp approval de tour hende, que me awak kita establish kena. Bo, dulu sih so. Pada original kau langsung di pada di Santa Cruz, cikita sih so Rotterdam. Okay. Kau cikita mau Holland, que me kita claim Santa Cruz tak tambah Rotterdam I awak final finals. Saya nultin tour dia. Babi pun nultin, lo? Si. Babi pun latang kena sih. Babi pun latang kena der. Pak kuantong ay babi pun latang kena. Teku mi 9 anos. Okay. Despe mi. Orang macam sekolah di basis sekolah pada biasa ni mana? No. Ainda me trata de bases, não sei por quais, minha mãe com me trata de divorciar, então não sou bem vivo na San Nicolás, que é minha biba, minha biba. Chocolate boy city, vou dar. Certo, também. Of course. Diamante Berger. Oh! Sim, sim. Já sei, sim. Não, a roupa ainda não sabe. Da U que me trata de na San Nicolás back. Ok. Sim. Sempre como eu vim back de Holanda, mas vivo em San Nicolás, me ganhava, me gusta e tranquilidade. Sim, também tá aqui. É mais, tem que agora me 30 horas em estado. Voral den peak hours. Wat ja me. Eh, mitaya anxiety que me mete. Wow. Así na druk ta? Imagina. Anto pariba, bota chill, que me. Lo que ta druk pa pariba. Ta un día rosto pa pa bo. Cha domingo, cha domingo ta, no, cha domingo. Domingo ta druk. Sí, ta druk ta. Pero San Nicolás ta hopi, hopi chill. Bakunsa, bakunsa canta kaba na base school kaba, bakunsa haya trajetória pa canta kaba, bakunsa chiquito kaba ta canta, botin família ta canta, botin rene nan di músico ko ta canta, ko babai diz di awe di canta, of. Conhece a comissão? Sim, ma comissa com 9 anos, que são 9 anos porta nosta den vierde ni porta. Sim, manda ni. Anto, mane babisa, di dor di família na músico, mi tata músico, tata toca den várias banda. Conocí de tempo. Okay. Último él toca con Oreo. Claudio estaba en su último. Ah, sí. Sí. ¿Qué equipo está toca de Oreo? Este percusionista, que me conguero, okay. Timbal, drum, ¿cómo llamamos? Bongo, ¿cómo? Ronnie. Un aplauso para Ronnie. Ronnie. What's up? Shout out Ronnie, hombre. Y Ronnie te cae de Tanquilinder. Este es mi band y familia de Tanquilinder. Es otro band y familia de San Nicolás, de mi mamá. Ok. Anto, de banda de mi mamá también. Família não músico, mama de cultura, Bernardina Corvel, tá tanta de minha mama. Oh. Su casa, que tá. Mensagem se você que tem de uma banda que chama Sensação del Caribe. Caribe. Claro, sim, claro. Tá, minha mama, su homo também, Cecil Corvel. Wow. Pois de todas as bandas, a música tá outra maneira. Influenciado. Sim, me pôr as capas. Na casa, minha mama sempre tá blasta a música, não tem que estar se coxinha limpa, ou tá dupla panha. Você? Que é uma coisa estandar. Não é boa coisa sendo, porque é lanta ou não. Você tem? Tem mesmo que suponer disco, cassete? CD e rádio. Dus, pero mi mamá está ainda, tiene una colección más grande de CD. Wow. Te enviaba ahora mi bye walk pique, bueno, estás un drama y te pido a mi guapo, coñada. Nada. Un par perdí, sorry. Soy expedición a Sally for the Jenan. Y babay, va a decir de bye un concurso, va a decir de bye un school y canta, va a decir de bye walk si popo canta, va a decir en cabo de un festival, va a decir con la nación. Sí, mi mamá compra a mí, con un rollerblade. ¿Verdad? Sí. Me trata eigenlijk sempre de deporte, team de baseball. Na trouwens een festival, cada team is er manda un representante. Anto mi mama, que men, eta escucha mi canta de baile tu rore, que men, bopo canta, que men. Oh, ela pisa a mi, di como no te bai? Me dice, ay no, me cuita chapo, dime, festival de ranchere, tata. Oh, mo manda te bai tentami na school, no. Sí. Peer pressure, no, que men, bonqueta chapo.
Di mama di kumi, bukan rollerblade, no? Bisa aku main lagi, boleh bay, antum betaya rollerblade. Asine ko ako misa, tuvalig mi mama tapo tatraha ku e mama di agent similar. Wow. Mi tapo tapo bom amigo ku agent e e tempo ya kaba agent na cantando. Anto agent a hook me up ku su vocal coach, su stage performance coach, zeg maar. Oh, okay. Anto asine gai ke train mi. Sete ku quanto anya? 9 anya. Okay. Asine la bay, gai ke train mi, super bom. Bij festival Ghana, en dan is het goed om te zien. Oeh, waar? Mijn poort is kanta. Wat is het festival bij Ghana? Ik heb het niet meer aan. Ja, festival Ranchera. Ah, maar wat is het hier dan? Sí, el rey. Promé cantico. Yo soy en que estoy afuera. Zeg, oei. Wow! Applaus voor Rocco voor Ghana voor mijn event. Nee, bij Ghana. Dus we hebben Ghana voor mijn event voor Ranchera. En toen, wat is het hier dan, Rocco? Segundo 95. Wow. No, 25. Sí. Sí. Club 25. Wow. Ante ora iku decidi okay. Bagana ranchera kiko to the next ora iku. Basi canta, papai ora si mau. Baseball. No, pa mi de mi cabeza, baseball te coco mi gusta. Pero mi omo, ku tambe tata músico junto ku mi tata. Ku tu un compositor, te cora mi tana cas di mi tanta. Ante mi omo bin. Omo bin. Ela vem com guitarra, ela sinta mais de mim, e diz como me cante coque. Ela tinha um tumba atrás da gaba, e diz como me cante coque. Eu cantei, e diz como me... Ok, me dá bem a minha mama. Eu amo minha mama, e diz como minha mama, se é por ribame o festival de tumberito. Minha mama diz como me, ah, vou papi curou, direi quem que canta. E agora ela convence-me para nós vai ao festival de tumberito. Assim é que eu comecei. Ku tour aya e ore mi notata canta regularmente, pero carnaval ora di tumberito mi to preparava este anto no sta competi. Dus eigenlijk ta gisa temporada di carnaval mi tava ta canta te kumi 18 aya kumi 30 banda. 18 aya 30 banda kawa? Si. E sei bo mama tata okay. Mi mama no tata kea pro me. Mi te mo imagina, mi te imagina. E sei ma 30 ku 18 aya. Wow. Mi tava ta ting un banda Dream. Tempo então tinha uma banda chamada Dream. Sim, uau. Mas que assim, na pedi 2000, né? Sim, 2001, sim. Dos, sim, seguro. Dream, tem um pouco culpa. Sim. Yes. Agora tem a última fase de Dream. Na pedi para fazer um tryout. Tá quem tá cantando Dream tempo, hein? Em Jomar? Não, em Jomar. Não. Sabe sowieso. Botin Gerino. Botin Cunhame Menner que trove. Botin Curven com uma canta com ele depois de privé. Ok. Botava da tem Ron Wincock, que estava da tem última fase de Dream. Dreams, okay. Anto um brother de nós que chama Hailey de Palm. Ok. Okay. De Corso, porque vai bebe back na Corso, é tempo de bebe na Aruba. Anto, mas me tryout, clapa começar de manhã, minha mama digo, não. Manda vai canta. Vamos, bobama com parabo, com essa. Isso aí é botin que me chibo de festa, não. Me digo, mas... 16 anos é teu tempo? Sim, sim, 16 anos. Uau! Então, agora mais 18 anos, Ron Wayne começa a acercar-me para dentro de uma banda. Você é da Dream, sim? Não. Mas você canta também Dream, sim, se você abre o CF9? Não, eu não canto, mas tryout, mas eu não adrento a banda nunca. Uau! That's crazy. Minha mãe não está... Minha mãe está muito muito protective. Minha mãe está muito estranha conosco. Mas toca até gosto que você canta, sim? Querem? Vou estar com minha mama também em festa até agora, não? Uau! No tour, mas uma coisa sinta que você é por baixo, se sua corpo está ok, é está bem, então está enjoy. E não está com um baixo sinta, uaca, mané. Não é um baixo sinta, uaca, uaca, uaca. Sim, não. É está bem, enjoy, e era de sair uma borracha com mim. Chora na bomba, porque sai uma borracha. Cidrito! Damn, bro. So, olha por fim com 18 anos, sim. Olha se na babista basta e porque dentro, olha se porque dentro de outro banda. Era mim, se cabo back to robe. Sim. E você tá com a banda, você tá do? Você tava tá unique. Unique tava tá um, vou por isso, mané, era um man chiquito de mega e tempo. Mega tá banda de Dimitri com o Jairo. Dimitri France. Dimitri France. Anto, mi não canta muito de unique. Quizá un luna turco no está treinando en un lugar que Dimitri está líder de Mega ante el rumano hombre de Dimitri Ashley estaba tiene un banda no está treinando en un lugar de Mega estaba tiene este cantante Francia puntrán por 21 de diciembre
Después de dezembro, nunca mais vai vir. Vem para a França do Mangue. França, logo botão. Ashley, tem uma água também. Chama Ashley. Chama Ashley. Ashley, what's up? Vem de passo, temos seu vídeo da Ashley. Vem de roupa, temos seu vídeo da Ashley. E depois de não, vai quedar com Mega. Vai quedar com Mega. Frontline, que eu vou botar na front, que tem Mega, mas tem na front, menina, que eu estou falando de lá de canto. Sim. Então agora, Mega, está 2 anos. Ter com Mega stop de existir, depois eu bem prefeito. De Mega, basque bom em cantiga não? Botar em claca para canto? De Mega, não. Dimitri traz 2 cantiga para mim de Mega. Não. Minha esquiva nunca de Mega. E tem na baqueira quanto a época de Mega, baqueira mais ou menos? 2, Miguel Sabo. Agora foi cabeça, pero anjo ver 2 anos. Despeia bem prefeito? Despeia bem prefeito. Agora eu digo, Dimitri, você aqui que tá basta, anda pela bioga ou não? Não, não. Você sabe, por mim sabe que ele, como é que tá? Sim, bisa também. Sim, eu tenho que ir de França também. Então agora tá tendo reunião. Me tava até 50 anos, tem 21, com roupa e smack. Me tava lá que potencial que a banda tem. Então me tava ok, o que nós vamos fazer? Qual que somos que vamos fazer? O que tem meta? O que tem visão? Não estou indo. E acaba com a idade, me tava também, não quer ter qual que sou. Então, não posso vir com contesta, então a banda que brindi. Uau! Sim, depois de ser com a Ferroater, é tempo para colmo, não tem grupo chat tampouco para ganhar. Wow. É tempo de dizer, MSN Messenger. Sim, eu vou um treino, mas é com a Ferroater e a banda quebra. Mas que é bom que a banda é? Sim, sim, mas que é bom que tu rende. Yeah, logicamente, tem fricção para... Como tu pensa? Meia hora, quando vai chegar o braço aí, sabe? Sim, sim. Tava até tem fricção. Mas é uma temporada. Sim, mas nunca é um problema de pensa, não. Uau. Tu rende que é bom que a hora aí, de não vai... Privé. Sim, não, nossa cai. Privé. Privé, você privé a começar. Me tava a trabalhar com o barrista e aí não tinha meta, toca o que dentro de leixas ainda. Uhum. Era primo, era um mandi, é drummer e era primo de Gerino. Que me conheci na de Young, nando músico, logo nós tava trabalhando em um lugar. Então, assim, e gai que pedimos um viaja para. Ele tem um booking para uma festa privada. Para ajudar ele. Assim nós começamos a mover, tá curva na trobe, é muito chamado como mencionar agora de Dream. Curva é Suruman Hammer e o Drum. Banda chiquito. O lugar é cobre bom, só. Cobre bom, cobre duche, você sabe? Tinha um quarto luna seguro sem toca também. Então, trabalhando com ele, você sabe? A conversação está aqui, mas é concho, vai assim um cono. Nossa, é bom site que cobre bom. Sim. Depois ele avisou-me de ideia com esse papo com Jonathan Lake. Jonathan Lake quer lançar uma banda. Ele quer que nós tenhamos ingredientes para a banda. Banda. Nós tínhamos 5 dias para parar em gente, mas a banda estava um entertainment band chiquito. Nem nome, nada. Que não está no book, então nós tocamos a festa privada. Também um triple band, ou também 4 ou 5 gente? Sim, nós estamos 5 gente. Então, já, agora há a booking e nós toca. That's it. And the number, nada. Segundo petição da trilha, nós toca. É base da no name band. No name band. No name band. Literally. Então, Jinana, essa outra é base de privé. Então, nós topa com André Pascal e Jonathan Lake, que estava tinha intenção para lançar a banda. Daí, na conversação, a começar. Minha mesa nunca estava parte de manejo. E não me quer. E aí, o bajista take it over com o Jonah e Pascal com o Jonah sempre liderar a banda depois disso. Essa banda é enorme que eu já privei? Sim, me não posso saber preciso com o nome da banda, me não está claro. Não tem que ir com o Jonah, não bem que sei, mas não estava com o nome ainda, agora não se começa a papia. Depois o nome da banda integrante não ainda não estava com vasto, não se quis durante o training. E assim, tiki-tiki. Não sou lenda privada. E você consa, toca cada ritmo combinar cada tempo, ou você toca variar, você tem toque variar o tempo? Sim, varia, pero o bobo bisa toque é base tava da ritmo combinar. Sim, pero você na Aruba, bom não ponhamos banda, mas nenhum banda de ritmo combinar. Mas que é base da ritmo combinar? Passou não existe um fiesta que pode tocar ritmo combinar só? Só, nem um fiesta. Mas nem me disse o que tem a forma de bulheria. Mas está vendo agora aqui na mesa? Ainda? Ainda. Não. E antes tampouco? Antes tampouco. O tempo, o ritmo, o comunidade também é hot, e também é mais hot ainda.
Mete kere door ku nosta influenciador di asina tanto ritmo, ting asina tanto diferente gusto, ku amita ayat un positif, ting asina, si, ke men henan ko tabin fiesta, nanta gusto ritmo combina, sowieso. Pero, nan ke escucho un salsa, nan ke escucho un merengue, un bachata. Yeah. Nos cultura ta otro no multicultural. Anto yeah. Amita ye cosa masha masha bonito mes. I eta un strong point bo mi po hasta bisa Jayon nanki ku irsais nanki nanta beneficia di e cultura con nosa lanta din nas kucha turkos roman bo bing un reggae eta defende bo bing un guzuk eta defende bo bing un whatever soul eta defende so es eta algo bon di alanta na Aruba ano quante bo pa kita din privé. Privé estaba hasta 2010 ahora me voy a Holanda. 2010. Wow, ¿porque dos pasos largos sí? Sí, 3 años seguro. 2007 privé a Holanda, 2010 me voy a Holanda. Y privé que de existir. ¿El qué es? Por un tiempo más. ¿No hopi, sí? No, un par de luna más. Anto e banda vira delicious. ¿Quién va a lagar dina de privé? ¿Quién va a lagar dina? Me voy a lagar Iki, el drummer. Me lagar Yai, que es bajista. Malaga Ron Wayne. Jurek Salomón también de esto. Jurek Salomón. También. Gerino. No. Gerino sale tempo y fue privé. Después lo vi. Después cubo. No, ella sale por mí como. La ve Oreo ve con tiempo. Arriba Timbal. No, se sabe todo. Lo que vamos a hacer. Sí, que me. Porque es un cantante, no vamos a acabar con Balaga. Acabo subiendo. Supone que Balaga un y. Babay Julanda, Babay Sigue Studio. Aquí voy a hacer algo. Babay Bizzy, Babay Tarim. E intenção estava para ir estudar, mas estava com a ideia que estava para ir Holanda, para fazer algo. Então, tuvalig Anuar estava na Aruba para estágio. Anuar está é congueiro de buleria, timbaleiro a oque de buleria. E tempo estava tudo que tem que achei. Então, ele vem estágio na Aruba. Ele vem estágio na Aruba, me conecta, eu estava assim, não. E depois explicar-me se ele vem estágio, que pereta vai back. Me digo não, vou sair com mi tintura intenção de ir estudar na Holanda. Pero o até o papi um copo a mim não, que men tira um boque palavra para mim não. Anuar. Vamos aplausos para Anuar, aplausos para Anuar. Tur. Não, Anuar, seguro que sim. Então assim né, Anuar papi com Arshel. Ok. Me tá agora, me tá tariba caminho, me improvisava na onda, me tá batata, pero Anuar digo me Skype meeting in 10 minutes. Bota na Aruba aí, ora. Bota na Aruba. OK. Ele com Skype meeting com Arshel in 10 minutes. Me digo né, OK. Rumang, trapa matra, me decora onde me tá trapa matra pa bai car. Se a tapa com arda, não tava tá 10 minutes by the way, Arshel vou botar em hora, pero. Você queda normal de Arshel. Era 5 minutes, era 5 minutes. É, que sim. Então, é na nossa papia. Um copreto que passa dieta nossa palavra com ok orbo bem Holanda bota não está fango up, pero não bambisa nada, não bambapia nada. Ok, que menos que era antes com ainda tinha que passar para ainda bem está trando ali o projeto. Yes, me diga que é fine lugar para meu bom coração me diz você a mim tem gente loyal. Ao bobo bisa me não anda me mende palavrasão, pero me di você me não que bailaga privé atrás de malo que me não que chega bail Holanda então está na moda de viajar não me que preparana me que bisa me di me tá bom com Pascal digo Pascal aqui 2 luna me pensar de bail Holanda vai estudar então para começa a preparar gente, porque você começa a ter gente de algo que acaba. Então... Para working, para working. Sim, working, que menos chega a ter esclavo, sabe? Rocco, porque não pode ir mais? A mim é bom ainda, dá. Ok, sim, vai Rocco. Então... Bebe, dá pouco. E não é problema começar, mas precisa fazer de ideia. Não é problema começar com a banda? Sim. Bom! Aquela rabia. Because by a banda tem éxito, a banda hot e tempo, não? Sim. A banda tu caminha. Ah, me publicava. E tem reta salve de banda, menino. Sim. Que o momento tem reta. Diz pra você, a menina tá conhecendo primeiro, você me deu bem no lado, acabou dos... Botando na rua lá no tempo, não? Minutos aqui no primeiro. Minutos, sim. Pra mim, pelo qual eu vou dar, a menina tá novo aqui. Sim.
let's go. A misa di privé by arriba ku minota tende nang, minota tende tu rekati ke pere misa si ta tur si mang tur tu de to mene. Hopi aktivo, hopi aktivo. Hopi aktivo kanti ka novo hit tambe, hit tambe kanti nang. E minosa ko mi ko hit nang ta, misa ki ko yama nang pero bitake bo saturi nang. Boting Marianne apega kanti ka di aya ku bol bebek. Marianne ta kanta ding privé tempe tambe? Si, a hoki Marianne ta kanta ku nos ding buleria. Imaginao. Si, imaginao. Nosa topa back. Masha, bom gênero mesmo para traco, né? Roupa, talentoso. Você tem a fraga da canta tumba, não? Correto. Sim, sí, tremendo. Sí. Tremendo, sí, sí. Tremendo, tremendo. Mas orei para vamos back na privé. Orei que a Europa bisonan, e não cai de bonteira. Não cai de bonteira. What happened next? Menaça cai. Não! Sim, sí, menaça cai. Porque menaça me cai. Banda me não, não, não ameaça a mim. Não, como que... Oh, logo, não estou bem deep em alguém. Vai deep. Não, se porque eu vou também deep, não? Se porque eu vou também deep, a bomba se sabe, vamos também deep. Ok, vamos fazer assim, né? Abim fricção, abim ameaça de promotor de Aruba para o cachê. Uau! Uau! Entra na coisa, está sendo festa ainda? Sim, gente, na promotor que está a buscar cachê tur anha tempo, ameaçar que se é coisa que vai dor, cachê não tem Aruba mais. What the hell? De ore arce te pumi kuma bisabo no pape con equipo pasa mita. E ora ma spliqué pa chi come a siele. El no a tu mami na malo e dico mi wa chi non sta si fate bien con un tranquil. Ya. Yeah. It is what it is. Wow. Pero non a logra palabraco e promotor non si na che dona. Ok, pero. Ta tu turbulenza po pareato? Si, si, si. E mi mamma tu un persona ku. E ta sali defendeme solo. Si, puoi immaginare se tambe. Cosa? Mi dorupo papi buam mesak apa ku apa buam ati un close banco o di eta defendemi turku ke meno ta eno ta gusta trato unfair no ta kumi so pero en si e wa ke mes eta habe su boca si e porta be e porta pasando kumbo ante no conocebo pero eta bai eta habe su boca wow des llevane mi tata mane okay purava mi bai hulana pa mi lage e problema ne atrás pero si ta ti un tipo de función na final. ¿Vos bon que promotor aquí ainda? Sí, sí, sí. ¿Vas quase pif que promotor? Sí, a mí nunca estaba teniendo un. Ya. Me estaba teniendo un paquico, ¿pues? Paquico va a ir así en el leo. Respetar mi opinión, ¿no? Sí, que me paquico estro. Vos ángeles estrobando a mí también de baile delante, basically. Son mi no por comprender ángeles. Paquico. Paquico va a ir así, sí. Pero ya, me te quiere interés en propio. Ya pasa. Pero ya, no te perdonan. Zander over, sigue. Va a comenzar, sí. Va a ir a Holanda, va a ir a trenar supuestamente, va a ir a trenar con él. Y ahora que tú vienes a hacer, con Corsau está tomando con un gay rubiano de un banda de Corsau. ¿Y cuándo pasa? A mí que está por mí, voy a comer que pasa. Me quizá si la pasa por mí. Eduardo. Okay, mi no se va, mi no se va, pero viste supone que no está va de viaje a Bombo. ¿Cuál es el proceso va ahora? Con la acepté. Con la acepté y con todo el analog va desdino de va con caché. How did that happen? Va para mí, una vez como papi con Arcel, único que con mi Mr. Aste llega a Holanda. De lo que no se papia, me puedo comprender que está on. So, así no la va también. Ahora me llega a Holanda, me va a prometer training, por va de 30 de adjustments de team. Subí a train, entonces comienza a scratch. No va a visa. Es bueno estar con mí, estás un fanático de caché, que me está tour e cantica. Y fíjate que a veces, ¿por qué me canta coro? ¿Por qué me canta cantico? ¿Cómo que? Vos más de putar mis dos caminos. Sí, es que a mí estás un diehard fan. Es más, ahora me voy a fiesta de caché, me está saliendo a pleitar con mi mujer, pues, me quiero wak e banda toca, me quiero sinha, o aquí que ganha ta hasi, con anta move, aquí anta papia, con anta canta. Número, para mí, coita también un momento para mí postinha. Yes. E que baila. E look up to. Sim, é mulher que baila. Não, papo, se me está para o tempo, não é para falar DJ com anta toca também. Sim, então vai ter problema. Pero ángeles pavo, bota con dembo zone e ore, sí. Bota un spons y bota purba absorbe más información que voy a por. Pero ya. ¿Quién va a haya de un caché que está grande tiempo? Bota bisa, guay, gana que no está grande caba. ¿Y quién va a haya tiempo cantante? No, tú eres banda, me ni cantante, bota bisa. Frontline. Guay, mi te va a canta que gay aquí, man.
Sim, vamos ver um formel. Quem bota bisa bala? E canta com o guy que eu olhei. Botin tour. Sim, não, me conheci não. A mim, o único que me conheci é guy que... Clifton Ant, que tá um cantante que vem de Gio. E tava te guy mais yonden e bobo bisa e front. E me ho front de Gio ever. Botin Randy Cordelia. Botin Kushanik Today. E botin Ivan no Scuri. Okay. Um tour com uma trajetória e acaba, não abuta um stempel, não está em um mundo de farândula, de ritmo combinado, não está dentro de um top, de um pico de tempo, junto com o Q-Sain. Ou visto que não está a liderar o mundo de tempo. Sim. Então, agora me chega. Mas queda assombrado, que me mistura pente, me segura um par de dias para mim. Ei, está cantando com o cachê. E como que a boa pareja responde para o Bobisa? Ok, mas vai estar com o cachê. Com ele vai op para o Bobisa, mas vai toda a fiesta na final, que vai lá com o Cooper. Ei, deixa eu ver, tem que front line. Com ele assustar o tempo aí. Bossa, o tempo me está com a mama de minha mulher grande. Ok. Então, sempre estava open para... Pra me seguir, me sonhando. Ah, ok, nice. Aplausos pra ele. Aplausos pra ele. Tá bom, um push aqui, tá tremendo. Seguro com você, seguro com você. A minha visão com você, se me não é ok DJ Bampone, então eu vou arriba mim mesmo, me consciente sempre lá atrás arriba mim. Portar. Pero eu nunca põe chance pra passar, que sempre me tava tendo um mente abrigo, que this is what I wanna do, então a gente não está com mim, tá ok com ele. Okay. So, ela apoia me, então ela não é bem Holanda para eu comer. Ela vem depois? Ela vem um ano depois. Uau! Ela está tendo um bom trabalho no hospital na Aruba, e não pôr com Zeg Af. Ah, foi bem. Nós está tendo minha mulher, e tem que ter 2 anos. Uau! Foi um bobo. Melody. Ah, aplauso, Melody. Então, não, ela está ok com ele. Ela lagami. Abre me hala. Ela habla que va a hablar. Wow, nice. What's up, Kimmy? Te pisando, pues. Bota de un mundo falando lá, no? Bota em fans. E bota em outro tipo de fans quando eu abro outra maneira. Sim. Quando eu quero. Também que por. Não, que por babo. Claro. Não for ver assim aqui. Me não saco em seilo abai. Ou botar um ganho recto. Normalmente tem gente pensando, ah, tem gente toca cachorro reto salurato. Não, me que vem. Tem homem, não sabe? Não, me que vem. Não tem questão com. Pero a lo largo de vida profesional, a walkie bota profesional, pero tem que cachê, não, bota profissional sempre, mas tem que cachê, bota um tique maior. Exactly. A walkie bota mené. Switch, não tem. A walkie você aqui que tá fans, cara, e você aqui que tá mené, deve ser morrer que achar. Sim, quem bota mené, você acaba, que cor não tá acaba, pero é tempo lá, bota a cabeça, não é pra dar, ou sempre bota a visão, não, me tá estreito, bota a visão, bota a tem. Você sabe, então tem bom gente na rondô de mim, bobo bisa, mas Clifton and Sigu, um gente com roupa experiência e com chance. Não estava tá no papo diretamente com ele, pero conselho. Sim, não estava tá dando a minha roupa e conselho. Então, não ia isso, morrer só, pero compa dele com farândula, compa dele com fama, compa dele com lows, compa dele com raiz. Uau. Então, logicamente, é parte de fanático, e também também tá bem a den. Pero sempre mas é bom vorbel de nanta. Me nunca a wak mundi gai nem hasi algo foi slá, modi bisa. Portana hasi, sí, pero sí. Mi di lande na hasi. Des di e bandi, amos também depois. Amos Valentin. Amos a bin despes, a começa por mim com amos. Amos tava tá de banda orma 30. Ah, ok. Sim. Não me quero apontar, pero me dá qual é o nome, não me quero apontar. Sim, amos. Depois ir sair escutichona 30. Den e bane? Den cachê royal. Sim? Uau! Ah, den aminosal, oi sabe? Ok, ok. Ama que ele sair esta coisa, uou. A uva do bisame não tá coisa, uou. Ir sair, me conhece ir sair ankle de tempo de mega. Eu tava tá toca de um banda na Boneiro também, banda de ritmo combinado. Uau! No Magic Song? Não, Happy Band. Ok. Happy Band. Nós tá conhecendo outro rompa cara, nada
close, nada amigo close. Oh, Antes na Holanda nos vin dal din otro back. Wow. Dice, hey, what the car? Di tal fiesta. E dice, ah, apunti kay kabilar mo. Pwede kabilar ka kami? Si, si, si. Pwede kabilar ka kami. Kaya kayo pong pangamit na no, ano po natin yung flech? Na Holanda, sir. Ano natin yung... Estay na tapo tempo na Holanda. Sir, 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 sir. Let's go back in us. Sir, sir, sir. Sir, sir, sir. Sir, sir, sir. Mas sir, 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 sir. Holanda. Pero ore, quanto tempo pa kira na cachê? Cachê ima queda 4 anos. 2010, 2014, nos vimos back a rua. Ora, bota 30, cachê, e não, e bota, e oita, e placa de... Kalau kita sendiri asubi, af, buat apa bisa? Enam atau lima, buat terah, enam bukan sahaja profesional, buat buat terah mat. Saya sebut asing, eh. Minta tu by school, kemen by school, i toka. Kalau pelakar dah bongkar, buat tiap sahaja neka abang. Si, kemen. Belum sih dua kuantum lagi. Kuantum, kalau. Nah, minungka struggle, minungka struggle, ku pelakar na Holanda, bang punya sih. Nice, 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 nice. Thank you. No, segur, segur. Enam atau lima, wow. Voral mana un tour despedi December, nos te queda mas largo. Maneira para dentro mundo de banda ora bota viaja sempre bota copa dobre oh okay. Então tipo meio afi de banda mesmo banda mesmo você tem um regra um coco ah bem raia que mesmo ora bota viaja bota dobre e aí vamos ele ok vamos aí ele ok tá lá aí tá tá meio que mais tá é muito meio genomo é o viaja acaba da ducha cobra dobre dobre ok oh então um tour para viajar tour cuca cheio mas tanto Corsou, Bonaire, Aruba não sei que vai Espanha vai para Espanha cuca cheio sim. Nós wow. Para render lá de Espanha ou local na em local do Vietnã? É também um zomer tour com Nanta Traja, que me rende de Holanda, também mané com 4 bus. Wow. E de Rubiano também? Surinam, Rubiano, okay. Macamba. Wow. E também mais banda? Também mais DJs. Também mais performance, mas o cachê vai como banda é aí. Wow. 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 Que aí você vai? Mas great, só. Segundo me 2003 wow. E 2002 não soube dois viajar a que parte para o país de Espanha Loret Barcelona sim uau então posso vai nada então para conhecer vai vai VIP mané VIP me olha me mané bo camber a palco bo number rock of rock não sem number bro ok não just ask se me notei era em de cachê e number rock of flavor sale não sim. Pero for the nowhere of henna do nabe of dog but a road lake of henna me nabe no. Mi nombre da rock cabo que men dor di baseball e nombre pega sempre ma bai con ne. Ah, okay. Na Aruba per me come 30 che me bom pone tempi privé mega che cone. Non ta hopi henna te ma mi rock così. No, tempo ta hopi henna road lake Frank. Oh, road lake, sì. Anto por me llega Holanda, dor ku yung henna no conoce road lake. Anto mo bisan ng Roderick of Rocco. Anto man yung okay Rocco. Ma fácil. Rocco at yung kapega anto Richel, Romandi Arshel, abing ka flavor sa tras. Wow. Diba? Rocco flavor. But any sense pa kila buto flavor of kung no. Lawak po ti flavor? Taba tati, oh, ko kita may tung story. Contemos. Ali Bay? Nah. Ali Bay, un primo. Mokro flavor. Sai je. Aos tambe colada, aos tambe. Yes sir. Que me ya certo primo di Ali Bay, ante tati un cantique que tempo que pega duro, llama Mokro flavor. Anto Richel di Rocco e lo bise, ade Rocco flavor no. Wow, that's crazy. That's crazy, yo, that's crazy. That's crazy. E vai começar e vai handle placa, porque eu não vi se botar o tempo é young, vai handle e placa bom, a foto vai vir se você quer, não. Vai Gucci store, vai com o trabalho, menino. É para o meu cobra, você vai, você quer, ah, você tem um iPhone. Uma media marca. Sim, so, sim. Vai começar, menino. Você quer, é para o meu ai, ela vai hobby boom. Que puta cara que você é? É muito grande, é big check. Você promete check mais de cachê? Ele é com grande, né? Você bisa. Que cara com cumbra que placa? Botar mais coisa. Vai Saint Martin também, então Saint Martin. Botar aí é duty free, como chama? É parte de airport. Ah, coisa duty free. Duty free. Então não me te querer te promete com uma é como regalar mesmo. Que puta cara com um bom brilho, com bom olhoshi. Of course, bro, você botar ali pra stage. Yo, aplausos pra ele, man, of course, man, claro. Tá bom. Pero, é pra mim, ai, mano, eu vou pensar agora, é pra mim, ai, é handling de placa, vai, boom.
pues domino con este corso. Ah, sali. Mete cabe toca, mete buy apartamento, mete que da hang, a noite mete toca trouble que banto toca bem back. Só traha, é placa, traha placa normal, até que ela acumular e você botar gasta ruim placa tempo tampouco. Sim, não. At all. Quando na rede quando precisa fazer, lá me flooring para colmo, mete tem me stay and bed de Aruba ainda. Ora me bem Aruba, mete depositei, me nota mesmo que placa mesmo, mete da buy Holanda, Honda e riba. É tocar de Holanda que placa, verdade. Euro está. Estou financeiro. Quanto passa por muito sim, que placa toca sim. Não, pero pensei, é pro mim. Ah, já o que? Pro mim é isso. Não vai de 2 anos, então, não sei. OK. Vai pedir 2 anos. Botim com aí bebê, botim com aí. OK, OK. Vamos ver isso. Nossa, checa, vamos dar 2. Checa, vamos vir dar 2, não? É. De 2 anos, eu olhei sim. Eu olhei sim, mas diz de Bila Mané. Yo, vita cantante hot, vitin hit, e vitin como você compra off, vitin como você check me com. Sim, vitin querer, não é sei, mas Mané, me tava a conhecer Corsão mais, me diz, não, me vai vir um auto, pra me mover, não. Claro. Vou vir para me reparar, tá, me custa um auto, quando chega, e um caminho, né? Ah. Aí eu quero pedir saque-lhe, e não, eu busco meu auto. E na nang botin un kachikachi tabay so iso compromete pan na corso oribia claro botaro ako kumusta bon oribia bril ei holo vay imagina ke men min sa di kung angel pero hobi placa ba na mi espera botin na ina si botin na wan no me to quiere decir no va pa tres so pa tempo de style pero para ainda botu gusto bril si si si. Gusto bril. Pensei que tu vai abrir board de e companhia de bril? ABC. Não, é aquele. Sim, mas não tem bril solo, sim, não tem. Vista só. Vista. Ok. Ok. Pero, sim, é aquele. Não há muito nada maneira de luxo para o bril. Luxo para o bril, para trip, para trip, grande, sim, tem VIP, bebê. Coisa? Sim, coisa ali. É, um gaúcho grande, mas é grande. Bota tem brother, bota também. Bota tem brother, com também slang, chupa na bota hot, bota tem placa, ou também. Yeah, mala trita, ou. Me tava tem brother, não, que men, na corso, então, vamos pôr. Que men, tem ainda muito bom com nada, que men, real mates, que men, mas quando você na família, que tu coquet, domina na casa. Awesome. Abre aia novo. Awesome. Awesome. É tu mami, não, passou a trupe, que men. Amigo Irsais, sempre nós estamos juntos. Passou eta de Bonero, amigo de Aruba, nós não temos família na Corsão. Agora nós vamos para Corsão, tu renda também na Lancas. Bom, tu vai um renda. Amigo Irsais, que tem apartamento. Porque bem, você que agora vai tocar na Aino, vou falar assim. Ou sempre vou para Corsão? Sempre vou para Corsão. Que bem, é banda na Copina, também na família. Mas nem vou chegar ao aeroporto. Uma pausa de outro. Sim. Aeroporto vai, tem hora de tocar back. Nós estamos para tocar. E hora de tocar acaba, cada quem para no lugar. Sim. Então, porque isso aí está também. Amigo, isso aí está. Nós temos um outro mundo, porque nós estamos aqui no mesmo apartamento. Nós mesmos estamos a rir outro também junto. Que bem, nós estamos a dizer que brother. Que bem, tour angel que vem com nós a befriend na Corsão. Nós amigos, né, men. Wow. E te ave, nós te quedas em contato com nós. Por mim, vai Corsão, te ainda te enviar, me tá. Aplausos para o Friends and Corsão. Sim, claro. Sim, Cubo. Claro, sim. Nada que nós sentimos na casa. Por aí, 25. Páscoa. 24 vai 25. E aí, ano novo, pá, me tá dia, né, que men, com roupa e memória, vamos pôr assim. Claro. Nostalgia, tá dalbo. Tem viado, essa depressão tá dando, mas também, ah, mas tu rende com a família. E água também nem para nada. E água que sai que nada. Cariba road. É porta duche, para é dia aí, vou te sentir, mas gana de estar com a família. E ele sai também assim, de sei? Você tá assim de depressão? Não tem pressa, é que não tem pressa. Mas é fulfilling? Sim, não, vou te sentir falta de casa. Que pode dar a senhora? Vou te com water bichão, ou vou te comida? Me tocou um viagem, não sei como vai. Me digo, né, banha de Christmas dentro, só vai Dennis. Banha Christmas dentro. Yeah, that's what it is, right? Certo, essa aqui nos tem. Tá, me cubo, vamos bater cabeça, vamos. Nice, toque nice com isso aí, está aí. Tem papo e abo também. Sim. Está aí para isso aí. Uma pergunta. Durante o tour, esse aí, right? Tá, tem. Você tem hobby groupies? Like. Tem page na Adpo, of Facebook, of Instagram. Sim. It was crazy? Sim. Sim e não. Também não. Com nada, mané, 30 tempo DMs. Ah, ok. Ok. Ok, nada, 30 mais fácil tempo DMs que tem page.
Eu tenho que ir para o hotel. Ah, não, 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 local? Na Aruba. Que wow. Tempo você está? Basta, né? 2012, né? Uau. Você está com cachê também? Sim. Então, bem Aruba, como é que vai? Toca na Aruba. Me toca a receita de 2 anos como eu toco na Aruba. Ok. Nós queda na... Nós toca na Western. Uh-huh. Queda na Western mesmo. Então... Nós queda... Eigenlijk, a mim não queda hotel mesmo. Me toca na minha mamãe depois. Me toca a de uma gira boldro ou outro. Damn, bro. Cansá. Então, no buraco, cansá. Imagina. Mas queda hotel. Queda chill que ganha. Eu saio daqui da câmara, passo só, passo a mim com ele na câmara, eigenlijk, para amar bem na minha mama. Ah, well, em nada é que passa. E não. E a frau vem bater na porta. Não, well, você quer? Ela vem bater na porta e para ir para isso. Não, já, não, missa. Vamos pensar, vou, eu tenho que ter uma zona. Ainda para, mas. Pode ser claro, Wogi. Tá bom, se você tá bom, anyway, vou dar claro, bom. Ok, cachê acaba, vou dizer, você que tá basta. Ah, muito corta, você que me. Aonde cortar, bom. Aonde vai me nostalgia aqui, Cuba? Sim, vou dar claro. Me está trabalhando o tempo no last laboratório. O tempo está em 2005, 2006. Agora me está agora, vou ir na rádio. Para anunciar que vou off da Facebook, onde não, para anunciar que vou lá cachê, ando para vir back a Ruba Biba. Não sei se vou correr assim. Se da rádio, mas se da rádio, para lançar o botão da rádio para te escutar. Sim. De como vai lá cachê? E placa não tá bom. Sim, ama síndico, esse estava até o momento correto para lá na bulheria. Vamos pôr assim. Uau. Não estava até o momento correto para sair e foi cachê, mas estava até o momento para lá na bulheria. Momentum estava na nossa banda. E palavra chão, angelic tempo uma bem aruba. Ok, vamos começar a ver. Dwight? Dwight não tem cachê? Aduna sua palavra acaba, sim. É diretor musical de cachê. E aduna sua palavra... Não, 2 lunas para mim, mas nem 1 ano para mim, segundo me. Ele disse, Archer, que esta vai viva na rua. Dwight está com o cubo na cachê? Sim. Dwight está com o diretor musical na cachê. Dwight vai vir na Holanda agora? Sim. Ok. Já Dwight, como diretor musical e como loyalty, começa a preparar Archer com outro ano que vai viva na Aruba. Com light? Sim. Ok. Então, para trás da cortina, Dwight já acaba... Estava tendo uma meia ideia de o que vai fazer depois. Então ela acercou-me com a ideia, mas inicialmente eu disse que você me tinha que. Se você não me acaba na escola, me chega. Me tem que acabar. Que escola vai fazer no lado? Laboratório técnico mais na Rotterdam. What the heck, babá? Sim. Não acabei? Não, não acabei. Oxi. E men, ma llega Aruba, e último tour di dezembro con Dwight Mestera toca. E men, después de tour, Dwight lo assali. E a botami junto con ele? No, agora ainda... A botati un año más para poi? Sì, a mi tata falta, bobo bisa 6 lunas di school, come sta, ultimo stage. Mi tata la gami cava, mi tata bim. Guardam, e dio è bom. E tanto turbulência também? Ou a Dwight vai de banda, tanto turbulência? Minha mãe que me nunca. Ah, ok. Minha mãe que me é turbulência nunca, passou. Ora com Dwight a Sally, uh-huh. A Trobe, né? Dezembro é o último tour. Me tata biramalo. Me tata biramalo, me di com. Pedi escolha com tu como? Explica nada, de como vai em nada. Hasta na purba ajudar-me a estágio na Aruba. Me pôr a estágio aqui na Aruba. Uau! Nice! Me tata vira malo, me di, você sabe, me também passa e dia aqui com ele. You never know, it might be the last days. Of course. E tata hobby malo. Of course. Dessa maneira, não. Eu tenho assim. Lo me arrependi se na Holanda me estava chamada, você sabe, e botar no tema. Não. É como que tá. Me tenho que queda. É uma queda de carnaval, tu vale, mas me tata bom com o pilili.
Pilili di baseball mi conosce Pilili. E nombre da Rignos di solito podcast, right? Seta di Pilili Tsunami. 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 Pilili Tsunami. Pilili da manager di Tsunami. Buon amico di me di infanzia. Rocco Bottina. Mi di un tipo. Danno se riferisce su un tipo di bianco. Non vuoi essere pescaiente, Rocco? Va dal duos. Va vinto dal duos. Dal duos frio, sì. Frio, frio, sì. Ante ora? Ante ora ma pidi Pilili. Ovvio, ma puntare si può carnaval, mi può join Tsunami, tra poco tempo mi può chiedere chi banda. Se vai bom, ten e che dai nanan, doi ta mani come bang festival di tumba corso, io ho potuto chiedere. Ok, oh. Qua banda vai corso? Dreams. Dreams a te ainda? Dreams di corso. Dreams ah, di dos Dreams, ok. Dreams da. Dreams di corso, Axel Piquero, Maiamele, tu vai ma chi trago ne cava come. A reglista di un tumba, mi dico che sto buscando un banda per fare tumba con me, un tumba. Sei il primo bianco per tumba con me? Sì. E in che anno? 2004. E va a partire a cavo nella Ruba? Sì, sì, a Ruba. E va a cavo nella Ruba? Sì, anche. Con chi va a cavo Ruba? Con il privé. Con il privé, ok. Con il privé. Axel disse, metti un lugar, papo. Mi dico, Dwight, non sai il lugar qui? Wow. Tumba me ste. E ora... Non si sente con questa convenienza, con questo chiamo Beghi anche. Non si sente tra le tombe di un balcone di hotel in Corso. E se è una gozadera. Wow! Se è la prima tomba di Corso. Sì. Anto. E qua le tombe è bombo. E tomba e apre porta. E tomba e angelic. E poi mi disdì con. Mi tengo l'anda bulleria. A what è ora? E tomba. Anto, come con vacanze che boh. Eigenlijk, sì, vakantie. Sì, sì. Un verleng chiquito. Verleng chiquito, sì. Anto, mi ricordo, non so se fuori di studio di Edsel in Figaro, non so se ascolti un cantico, due stavo da te, dico due, mi tengo un papio qui. Sali proprio, mi dico, ne... Ho spiegato di mi quanti scuole, quanto costa, però real, poi... Quanto si tiene, sì, però real, mi ti avvisavo, come ti senti, ma ne, il momento che ti ha qui, non stiamo quasi usando, dice, anto, oh, che te ora va la mia Roman, due di... Ma mi tata, chiara, mi sape, qua che per me... Ti puoi immaginare, due espressioni, cara? Yo! E no, che stavo te su, pa, inizia la conversazione. Mi chiara, mi sape, mi sa, compa, mi sape, mi ti, oh, qua che te ora, mi dice, sape, ti chiara, qua che te ora, pa, si è. Wow! E tempo non ti nombra ainda? Tempo di un banda? Di un nome, no, di un nome, se mi ti accorda di sempre. Dopo ti tengo una collaborazione con algún músico, non so, Dwight con Jairo allà, con Papio con algún músico, però tu costava da pending, che mi ha detto, ok, che è da pending, ora non si pensava, pap, treni da cominciare. Yeah. Da studente di bar, waiting. Sì. E dia e... Però quieto, quieto sin visionare ainda? Sì, sì, sua. Che mi banda l'anta per me si chiama Keto. E banda che stava da ti un email, e email di un gruppo che si chiama Proyecto Aruba. Che Dwight non stava da papi con un Henry per telefono. Ma che è da gangster bitch for life? Ma che è da argomento di gangster bitch for life? At hotmail.com. Poco gente ta manda sei fake email. Quanto tempo è quello che era segno segreto? È un luna, pari luna o un luna? Ah, me lo bisogna sicuro. Ok, va, segreto. Un par di luna, però ora non si arriva a Ruba. Prometto che Angela mi avvisa Dwight con la voce che mi ti chiede in questo momento. Già stava tenendo gente per piano di coca, perché mi ha detto Dwight che vende da Ruba. Roca che è da Ruba. Ehi, mi ha detto banda bailanta. Ehi, Roca, però banda bailanta. Mi ha detto, ah, sono loco. Anzi, mi ha detto un bello. Che mi stava tenendo papià, però non stava tenendo una notizia concreta. Già passare il caffè che c'è, si cava, io lo si cava. Ora come avvisa Dwight e sei, mi ti chiede il giorno seguente ma scrivi un email. Na Ash, per me? Ash. Pa Ash. Ash, ok. Questa è bai. E la bai buona, mene. Ok, ta bon suave, off. Ma manda email, tu pa delete call back, scrivi back, or delete back, off. Ma vai con corazon, mene. Sì, perché se non ho anche email, basta via. Pro me come mandessi, però... no, e no, abai, e no, abai malo. Ma non è un expert. E non vai a venire un ticket per l'insieme, no. Ya, però non so che è, ya. Mi ti chiede Arcelanto, ah, mi ti avvisa. Roma, ti viene competenza, e sa come ti viene competenza, no? Sì. Però mi trovo Arcel con... E ti ho una mentalità di mani... I let you grow. Businessman. È un businessman. E ti comprende. E sa anche con il mondo che... Bonta, buono, ti un contratto. Che me non sta tra un contratto. Tu con un mondo lingua abstract. Anto, mi ti chiede...
eta met un fighter eta mane okay bota bay sigi boko mita hay un otro januari as boko que me asina a tu me nice shout out to Archie Pacific pero promen gente como habéis de ir seis habéis de promen gente como habéis de ir seis o para mover fe di cachai para mi bulería sí wow paso bota iti confident con que me a mi con esta bota hope close con otro anto edie da mela bisa mi kabu bisa abu bai mi da mi bai ai ta mi spedi se la biro solo e sin bai banda mai ta ma pensa ko ta bai biro solo ore se oh okay e nunca pensa en gelik di trend un banda ah wow okay ir sa esa se sabi ir sa esa usa to son normal si sí, per sí. Lasi e la hasi bon uso di e plataforma di ritmo combina okay. Che me la trazo un nombre den e sin e la butte su stample sigue wow. De cui mi tiene respeto pepo so nunca ella laga su plan nunca la desvía de su plan excepto de su plan siempre pe, va en día solo sí. siempre te pisa mi cabu y van solo es más día de bulería mes do aí tava papi com irsa está com vai para bingin irsa está também tava tendo projeto Aruba não quero do não contesta falou bisa não adivinha irsa é de com a mim me nossa que ele bisa do aí é de com mica bubi mica teste é solo é coque solo rato se não vai me te chega pero mica teste que me eigenlijk pap, ja, maar dale dame wat daar history dame te hebben que me eigenlijk is dat ze eigenlijk suppose voor mijn partner die bulerie daarmee. Si. Tava dat een project op Kutuko. Wow. Tava dat een project Aruba at gmail.com. Si. Maar zo toevallig, eerst is su pareja etempeta un rubiano. Que men su yuna tava dat mitad rubiano, mitad boneriano. Nice. Dus tinha connection que nan. Tava dat tinha manera pa por bing yega biba, pues va. Pero el sueño nunca no tava dat clap give up ribuji. I'm going to go to the house. E música não comecei a forma e banda, não sou como se trem, sem nome ainda. Dia com uma papi com o Dwight, a ideia é uma creche. Eu sou creche também, estava da parte de projeto, mas o disco creche está pensando, ok, a ok não ainda. Agora o Dwight digo, não, eu tenho que ir on ok. Creche estava da mesma hora, claro, para nós estava da trem na Cule FM Arriba, que men, assim tu ficou disponível para. As soon as possible, nos polanta. E ideia de Dwight agora está culpa Zomer e banda tem como salanta e grava. Nome, Gabo? Passou dezembro, que é high season. High season, mas tem que tocar. Mas tem que tocar. Yes. So, este aí está move. E tudo coisa vai Falcons plan. E me te quere e papiada em caia. E mané, e co escondi que está going on. Ajuda full e processo de mané, orelanda e banda lanta. Nada mané, está tendo hype caba. Eu nunca maquei com outra banda. Então, algo houve duas isso. Mas maquei full um banda novo com hype grande? Sim. Sale com hype, porque nossa lanta privei junto também, pero privei tava tá, baby steps, nossa gatia, nossa cana, nossa cor, nossa trompica. Você acabou de biar a Professional League de biar? Major League de biar? Furil. Chora lá na creche. E tempo, tal ti um papiado em caia, bolaria vai com tudo e entregando de tudo ainda. Ela vai com de Claudius está sempre que ela tirei, com ela vai com bolaria vai com tudo ainda de DJ, ela vai com o drummer só. Sim, é tempo que o drummer está com ela, mas bolaria vai com vários ainda de várias bandas. Está também um polêmica, está também ainda na queira de Bialin, Duarte, Ouro, ainda com a Bing. Que bem, você não é fácil, você não é... Ok, tá bom, você não... Não é fácil, bom, Bobi, é fácil, pero... Me te quer não... Papiando com não... Me te sinto com não, believe em o produto mensor. Uau! Que me nada, mané... Uau, Dwight a bem for de... A cabeça ali foi de cachê, um banda que tá tem tempo por estar 10 anos, acaba. Mas...
hoop je éxito. Ela escribe maioria de nan, ela mix maioria de nan. Que men, ya aí nan ka botim ane um garantia ku, hey. E não tá bem fout fácil. E vamos conhecer o mercado acaba. E tem seu contacto na buta tu caminda. Sim. Que ku bem fout. E vamos tem assim na hope knowledge musical ku e podrag over. Me de querer ganhar nan tambe de nan turno, tá bota tem em hammer passinha. Dus ik heb het niet zo fácil, maar de toeren zijn niet zo fácil. De toeren zijn niet zo fácil. Hoe is het frontline de bolerie en de tempo dat je komt? De frontline, dat je de toer dat je frontline de bolerie. Geen waterpikkie en geen waterpikkie. Je zit in een engel en een plak. Je zit in een kant, een plak, je zit in een plak. Je zit in een frontline met een bon dame. Dus je zit in een bon dame, maar je zit in een maas en je zit in bon dame. Maar neem voorbeeld. Het is bende, het is caro. Het is caro, ja. Hoe moet je naar een caro de boerderie? Ik heb corda, maar ik heb Dwight de Tyrone. Ik heb conocer Tyrone. Gewoon die verandering lá na Ruba, ik heb het canta. Ik heb het een tempo junto com. Banda com Edgar. Edgar Dominicana. Edgar Flow. E Tyrone, um rei mais, tá? Tem menos tempo, não importa. Tem um banda que em New York. Banda toca até na HTV com tu com videoclip com tu com a passinha. Uau! Mas tá na as steps, cara, porque mesmo tá sabe de Tyrone? E conhecendo Dwight sua habilidade de trabalhar com o cantante, eu sabo ele. E pode ver chavo, mas não vou ver mesmo. Eu sabo ele. Dwight, eu ponho tudo em ele canta. Menos Jonathan Lake. Pending. Randy Cordelia. Também estava pending. Sim. Uau! Mas ele tempo ele está em gospel? Ou ele sabe que não, ele bem cursou o caba. Ele não está gospel. Como é que chama? Gospel. Brian Deckers. Sorry. Me está bolando. Randy bem cursou o caba. Ele estava em banda na cursou, mas ele não estava ativo em nenhuma banda. Agora que o cachê vai em não, ele está join o grupo. Leu, ele está bem rolando, bem canto uma festa, vai back, mas ele não está ativo. So. Dwight também, eu acho que é uma possibilidade, sim. Mas pele estava um pouquinho mais difícil, porque não tinha um connection com Aruba, para Adrian tinha permisso, número up, era muito difícil, então eu não vai concretizar nunca. Então, é de três cantantes, havia Tommy. Tommy está cantando em Tsunami há tempo. Ok. Então agora, em meio de dezembro, como vai carnaval com Tsunami, promessa um check, me não conhece Tommy. Tommy começa a cantar um cantinho, então para colmo, Dwight também está na rua com o Bucci, na Binwak, para sobre a Elite, está outra botar som para Tsunami. Ok. Então, eigenlijk, Dwight está outra seca, Crash. Tsunami, toque para mim cantinho, Tommy som check. De biar. Minha sogra me diz, mas vira o Dwight, Dwight de comigo. Assim, lá, se comigo de leu, Dwight. Andei o Renan, sabe, Kiko do Bucci. A bolsa. Me deu mané. Agora não sabia se Cresce Arábia. Cresce diz, não mais músico de Tsunami. Pilim também vira. Pilim vira louco. Monstro também de vira. Drummer, Joshua que toca com nós, estava dentro do Tsunami. Okay. Congueiro, que estava dentro do Tsunami, é o que está com nós. Então, Cresce diz, não se passa assim. Você está muito bom com Pilili. Pilili. E diz, não é assim. Vamos buscar outra gente. Não sei o que é buscar outra gente. Pero bueno, hay otro gente. No está a Jaya, Antomi te acorda. Entonces el Afro como Waku Abu Kutuay está así. Sí, Waku. Exacto. Hay que estar otra tintura de talento. Que men, ese no está otra. Pregunta. Ok, consta ver si él es 5 meses de manera trapapilla de gente. ¿No está? Sí, sí. Anto crece en su posición como businessman y no está con niña tampoco. ¿No está? Está en malo con Pilili. Entonces, como bien, está un business partner. Não sei o que tu busca, nada não passa. Havia um problema de um tsunami com o Tommy. Tommy sai.
Joshua, ik heb een trein met tsunami. Joshua heb ik gezegd, ik heb een boskano cantante. En toen heb ik een papier. Wow. Pero, ik heb een magitoch kubo, ik heb een yama. Tome a mami. Tome a mami. Wow. Mas ali foi de tsunami, legal, me sabe? Me deu uma maneira, sério, botar? Que isso vai virar louco? Agora que tem aqui, porque eu estou aí. Então, nossa, porque ela sai, então ela larga essa. Cresce de uma ok para ser muito feio. E agora, nosso papi com o Tommy, e agora, para o meu front, eu boto nós três. Então, tá Tyron, Tommy e Amy. Então, ano depois, Ron a Binder Bay. Ron Martins. Ron Martins. Bom friend de mim. Cala, Ron Martins. Shout out Tommy também! Shout out Tyron de Francis! Shout out Batai! Sim, assim é ele. Ué, então agora você começa a gravar, então você também com um monster hit. Eu não sei se você está com o cimento, ou se você está com o cimento, mas você também canta com a ganância, uma boca caliente. Como é que é, boy? Essa não está para a minha cantiga. Essa é para a minha cantiga de Tommy, sim. Mas. Tem a ver, me improvisa. Seguro é o hit mais grande de buleria. Tá dia de aula, right? Sim, tá dia de aula. Mas na verdade, é uma boca gente, tem o hit mais grande. É cantiga que sai, cantiga de Ayana. Sim. Vários rádios na Aruba, vários rádios na Corsó. Sim. Tá, agora tem cantiga na despega, sai cantiga na de Ayana, pero portando um rádio. Né, outro não portando, tá dentro do top 5. Pero é cantiga aqui, a coijo um. Inspiração de Dwight? Ela abre assim na roupa e porta pra nós. Então, é qual passa estranho, não passou? Dwight é um gente que tem que o Phil é cantante. Para estar aqui que cantante por Hassi, para trazer um curso para o cantante. Yes. Eu não quero trazer um cantinho que está dentro do bebê ser cantante, que é por bacana de saque. Não, yeah. Ele traz um copabo. Yeah. Então eu não posso arrair a Tommy su vibe. Su vibe. Yeah. Tommy está tomando um gente mais jolly, mais rough, as in agressivo. Ele escuta Tommy canta e cantica de. Até coisa d'algo, até coisa. Tommy, a cofre cantica aqui com buleria, ante enan é de. Exato, é gênero que tem que dar Tommy. Aqui tem. Genre, mas isso cria de genre. Spectrum, que me tem que trazer um copo. Ante enan caindo, sabe? Uau! E ela dá. Te abre, não sabe o quê? Uau! Te abre. Você é um clássico, eu quero o quê? Você é um clássico de bolsa, right? Sim, sim, sim. Mas tu artista grande ou banda grande, tem um clássico. That's definitely classic de bolso. Seguro, sim. So, é hora que com a coa vai. Uma semana de bolso vai começar a crescer. You guys make music. A botar ABC também, right? Botar a parte de ABC. Cantica. É aquilo que promete. Irsais dando. Dando. Uau. Você tá mais dando bom, né? Tem bicaxê ainda. Que é a última linha de cachê. Oh, I didn't know that. A minha banana da boleria cabe também. Não. Tava até a última linha de cachê. Of ja, eigenlijk de ultimo einde ik als je nog grabbe, want de portaal zal niet después. Maar met de kwaar met een hulana in de tempo maar grabbe. That's a big hit too, man. Sí. Ik kan tegen haar weer open poorten voor Irsaïs namen. Wow. Misa kan doen een nummer, kan binnen een nummer bolerie, pero con ella llegue, con el, misa kan doen een nummer, misa kan doen een nummer bolerie, pero con ella llega na, dat is mijn naam, supuestamente. Até ti um nome, é minha tá cara, cimento era Li. Sim. Daifu. Daifu Li, a bingue nome, pero até ti mais nome, af erra um bisu nome, a bosta tá, é tá conhecer bosta, com bosta, ela bisa bosta, saque de nome, com bosta, sei, nome pra um banda tá difícil pra ir com nome. É, não tá engelic nome de um banda. Kika passa, nos meeting spot e tempo, tá peanuts. Propaganda para pagar para pino. Salão! Taifu! Taifu com a Tang. Nós estamos trabalhando, nós estamos meet com a música. Então, nós estamos befriendando. Rest peace, nós estamos contra nós. Também tem Glinder. Sim, nós estamos befriendando. Nós estamos na altura de Kiko está going on. Nós estamos lançando uma banda. Então, a Tang Junior estava de casa em dezembro. Então, na titula na hora louca que me na puta é hora louca na do nem um nome é hora louca lo chama buleria então nanta tá aqui a nos toca e bano alanta ainda é de cumi me romanta bem casa de dezembro me que a bolsa toca ela explica nosso conceito é dita vai ter um hora louca é hora louca tu vai ter um nome é chama buleria do ai de war
Atang kami dah loka memang pasal tas nombor di su fiesta. Su. I don't know. E com, mano, encai, mano, seca turgente, seca cresce, mano. Zona, pum, sim. Sim. Vai que não querem, minha zona, essa zona. Vou estar acostumado a esperar. Sim. Para assim, né? Para esse aí acaba, tá, mano. E banda tem, mano, um luna da trem, acaba. Nós temos nomes. Tá, ei, mas ainda tava noite, me que sabe, você tá meio que mais que me. Ora, vou buscar nome para um cos. Você busca sempre o podcast, saco. E aí, mano, ei, bota dentro do mundo criativo, bota. Coi tur nombre pu pu wa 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 un propaganda pa na sei no che menos tur ta wa ta den fase e buscando un nombre dai mi te visa e duai tal nombre duai mi no te conosce un coi ama sin cava no che men full un coma e ora posso visa de same ora posso visa nos meste pidi a tan permit a tan do nova approval era do nos approval pero uiteindelijk le do na approval pero en dat te guste coco nos abai con nombre de su fiesta para abrir era a ugra especie o a era wa con la wa era mai con ele da fama to so am te quarte bi no lanta un club de Rotterdam buleria na Rotterdam buleria sì sì anto ama sempre pensa ba con i nombre de nan no mi te quiere a mi nunca toca de buleria pero mai che tiene DJ sì. Anto despet duai tamba linke ko se eta si ta un club yamo buleria mm-hmm. Na Rotterdam un pizza bowl anto pizza pizza rib pizza bowl mi sa onde te queda po sona igi mostrare pero sì. Mi nunca toke den si sì. Da ta hobby local si despet se a va peste na po sa che nombre no che no men... te ko di hasta sì. Ora e ora ta fu explica nos full kiko buleria che men sta ma bonita ainda che men no sta no e ko che te idea brother no e ko che te bira. So Rocco, ora posso sapere il numero, posso non avere successo con lui. Guys went good, a couple of years, and then again, posso non avere frontline instead of buy of sì. Una bella pasta. Come se, che ti prometto che buy di frontline? Come dice Tyrone per buy frontline? Sì, Tyrone. E tanti reason per chi la buy? Tyrone stava da ting algún. Estava a ter algum contratempo, vou dizer, mané. Como eu vou dizer ele? Mal compreendimento. Uh-huh. Seja, mal compreendimento, que vim com frustração em riba de. Ante frustração em ela oite, na caminha que eu não me estava oite. Uau! Sim. Anto. Pero já, despe nosso papi, até ave nosso bom com outro, que é nosso super bom friend, nosso papi, Harry, over de lo que a passa. Pero, pero sea, así no la voy. Tyrone sale por mí. Mi que está ahora Tyrone sale. Rey Adrenta. Uh-huh. Rey que está cantando con usted, Awe. Yeah. Rey está cantante antes, me conocí a Rey. Sí. Está cantante antes de un banda, me no sabe. Sí, Rey, ama conocer Rey de Rincón Boys. Oh, okay. Enkele que promete que sei, não tem um típico de família, típico caduche largo. Ah, okay. Anto que me também de mundo musical acaba, pero okay. Mira, quando você já não, de Rincón Boys, me também, ei, dois gai Rubiano de Rincón Boys, você sabe? Eco, Shurendi Lucker te tem, você tem Rincón Boys. Depois, ela faz traspasso de Rincón Boys para Delicious. Ok. É pro minha festa quando você toca com Delicious. Trove, mas não doeu a mirada. Que me toca, botei sense, botei isso, mano. Ok, 140. Sim. Botei um sense, isso, mano. Sim, me tem que reconhecer ainda, não? Me pode reconhecer um talento, sim, me tem que reconhecer. Mas. Yona ainda não? Yona ainda não? Não. Eu te reconheço o talento, querendo. Yona reconheceu, a ainda porque para que? Yona canta assim, mãe. Sim, não. Eu ouvi tudo. Até agora. Eu amo que é só um check com cantiga de Irsaís. Agora, qual cantiga precisa a Woki? Ela é só um check com cantiga de Irsaís. Me tem mané. Uau, eu amo que você canta, me tem mané. Pero canta! Me tem mané. Não quero ver isso, não com mim, com mãe, canta, me tem mané. Uau! Virou a Dwight.
Assim, é mesmo? Aunque Reino Adrenda Privé. Reino Adrenda Privé Fácil. Privé, sorry. Bulleria Fácil. Fácil, ok. Dat is het toren privé hoe je dat doet. Ja, ik gostei, pas over het motivo van. Personal? No personal, pero de loyaliteit, que men de palabra, que men. Het is no, en no pas is aquí cu de leches, pas dat? Tinko siquier doen een chance, si na faya, eta sali. Want na faya, ela sali. Wow. I mean, their loss was your guys' win. Yes. Yes. Ante ora i després vos a baie cune, ante després Tommy tamme sali. Despe Tommy a sali. Di con Tommy sali? Guarda, ben cam din scuola, guarda. Posso Tommy tamme, Tommy ta, pami Tommy ta bulleria. Tamme. Sicuro. Like 50%. De mia opinione. Pa colmo, eta canta la ganamo le llamavo caiente. That's what I'm saying. Like, yo, that guy has talent. But I guess talent at day, bulerita at day, boss at day, protocta, ela diz di Dubai. Yeah. Why did he leave? Mi te quiere Tommy, of mi te quiere no. Lo que más haya defiende ta con Tommy, taba ta sintico e cosa ta going on fair de buleria. Ok. Eta ta sintico e luz ta wat arriba mi persona. Ok. E Tyrone tambe a vocifera ese na comenzamento, que me da wat okay. Parte di a friction. Ok. Ok. Pero al final nosa papi junto después también no it wasn't like that pero ese estaba esta percepción con nanta bata tinku hey rock ta hay videoclip rock ta hay cantica pero al final ta tour gente hay rumba ba hay cantica más grande y bulería sí so eigenlijk bom reclamar ahora con la pensaba así ba videoclip anto banana videoclip quién nanta de farina ese pas op nano hij videoclip op bullerie of zie nano hij videoclip den stijl ook aan ons amazake videoclip nou videoclip zie met een kind of met een kind of comprende porta kiko nan kemen pero ik ga van zaken nou abai pas op dat rock dat hij videoclip pas op ik kan tika aki te pidi een videoclip la een videoclip oké anto nou wat comprende zaken moet je dan comprende zaken met te kieren met te spera pero ningún momento y te ave a mí te purba de no track mi mes delante al como te pisa el front line el front abate main de front main de front mané mi siempre has sido botai main de front sí o no botai bo me abo botai no tu gente no está con más experiencia pero mi no está sinti con mi ta más con nan mi no está sinti va mi semana por ejemplo va mi semana que a ver botan el podcast anto ya botin toca na bulleria, na companhia, na bubo, promoto a bubo. Ok, bulleria da bim, anto é dia importar, bono por a bim. Right? Algo passa, bono por a bim toca. Com bulleria? Com bulleria, mas isso é ave, amanhã. Não, isso aí nunca passa. That, it will affect the band? It will. E a mim, isso aí nunca não passa. Bulleria também, que meio, prioridade. Que meio, eu vou considerar o menos toque como front line. Main event. Hindi ko tapat ibong di front line. Talk mo tapos ano? Atin yata batid mo talk di front line. Wag no kuna no po asa trabaho nung show. No alam mo hindi. Na. Pero mita sinti ko si un hindi apaga pa bulleria. Ta expect pa mitay. Claro. Na no ni kwal din su kas no pabisan ng rock no tayo po sila algo priva. E no tafir. Pusa na apaga price pa ting bulleria. Yeah. Anto mita sinti ko mita parte di bulleria. Anto bulleria tama prioridad. Ahi gi pasa. Como perde un toca, pero ora tocata a fo. Ora tocata a fo, mi tomene anto esta algo mi te bisa delanta. Tal dia mi hai un toca, nada comprende y si abi un toca di bulleria erbe ya, mi no porta erbe. Pero parte di così. E ai gi passi na volta lugata, ma che men. Wow. If next to marca come te of no. Yeah. Dia ko bossa sa ke number, dia ko bossa bin con fiesta a palco en nombre te igualo na de con hotel mobile fiesta con introducir en nombre ku e banda. Ready prensa, sí. Ready prensa te bossa toca tamen, sí, a bossa toca min ta cola, si bossa toca. No, se ta con un ready prensa. Ku e nombre di sali ku tu henda bin, no. Sí, nos anuncia e salida di e banda and so forth, per mi che sta un siman de speta o ta e fiesta mes. E nombre ka di Monterrey ore pa gente a rua, ta rua de bisto. Some strange something. Pues a mí no atiende, mi no me atiende de hobby gente, pero mané den es músico en un mes. Te ahora tiene un par con tanta duda den, entonces mané. ¿Cuánto suma no? Sí.
Nanti kapai cambiar, bisa bujelia. Nanti kapai kan bonom. Nanti kapai. Si. Nanti kapai kami nombor. Nanti cambiar. Nanti cambiar. Nanti cambiar. Jangan tiap mana cambiar. Nanti cambiar. Nanti kau. Nanti cambiar tiap. Si. Ibu bapa cambiar apa basta ko? Si bapa. Macam pergunta pabo, no? Digamos cometi un octagon, no? Masa si bosak kita octagon. Olaga MMA. MMA, okay. Digamos cometi un octagon, right? Yeah. Anto mete koi Roderick Franco. Tira de octagon. Mm. Dekoi Gerino Bas tira de octagon. Mita koi Jersey Sofia tira de octagon. I mita koi po ultimo Cesar Olarte. Dekoi ame koi ki Royal Rumble. Royal Rumble. Royal Rumble. Okay. Quem sale de 4, 3, 2 e 1 lugar de uma boa opinião? De um brinco ou canta? De um canto. Não, Beto. Cesar Olarte, seguro. Cesar Olarte de um top. Digo. É um homem que tem uma habilidade, controle e um range. Que o Porta Jersey tinha range. Mas por de resto, a parte disso aí, não sei um time. Respeito para o chefe. Botinho respeito para o chefe? Kiko! Papami! Só o próximo chefe! Papami! Aí que você mais viado, né? Papami, se César Olarte não está em mim, está um de mim cantando com Antillas a produzir. I'm não Aruba. I'm to believe, see. Antillas. Wow, that's big. Coming for you and the community, no site, I'm de música com... That's no, big. This guy is unbelievable. Unbelievable. Se loquei por raça com o sistema. Incrível. Homem que vai tudo nota, right? Dia tem dia fono. Homem que tá tocando 9 biabas em mão. Se me... Ok, se me... Vamos botar esse signal. Se você botar em octagon, right? Vou dar meu top 5. Top 5 tem octagon? Tem octagon. Quem tá ali 5, 4, 3, 2, 1. De uma opinião. De Arubiano. De octagon com material. Porque me Jersey... Ah, boa, pero Gerino. Jersey, já que não, qual Jersey? Ah, Jersey Sofia. Sofia, sim. Pessoal, você quer dar mundo de balabla. Si, quem está ali é mais tremendo? E vou dizer Eduardo também. Eduardo também, por que? Miguel botar Eduardo, pero parece que te passa, tá? De cinco, não? É cinco, não, tá. César, Jersey, Abo, Gerino e César. No. Eduardo, César, Jersey, Gerino, Ami e Eduardo, ok. Ok. Quem está ali? 5, 4, 3, 2, 1. Uau. De boa opinião. Como um artista. Ok, ser um artista não está solamente canta. Que yeah. Sim, está sim, full sim, package, right? Sim, de um package. César está quedando em top. César está ali número 1 foi de Octagon. César. Quem está ali de dois lugares agora? Mino amak me hopi Jersey as in performance. Vamos botar Jersey a fo hinka Edward. Edward. Vai ser mais fácil, Pablo. Mito botar Edward. Número 2. Yeah. Número 3. Mito botar Gerino. Ok. E mito botar Ami. 4. 4. Wow. I like that. Laita, você sabe de, porque você sabe de como encontrar você? Para sobre tem hopi artista, mané abo e turdinan, tá, peça tá ajudando Aruba over the years, anto não tá ajudando e elogio com a mestre Haya. Anto pensei botar um bete querido, você me tá Haya com a mestre elogio. Então é podcast que não tá para bairro um elogio, para que você não confronta. Nice. Mas vamos trabalhar você para sobre a mestre Haya com o ponto com a elogio e segundo abo também. Nada que a ideia posicionar para elogio. Quizás está um dia para mim do meu podcast aqui, não? Tour de nome nem como mencionar. Estava cantando com uma look up to. Não, mas como tu disse, não rinca e terra, não planta e semia, não tem força, mas também é ganha que por canta e fo. Não está de promessa, vou ver ele para mim, Eduardo. César, sí, César canta de un chichi peralta. Sí, también claro. Canta era un tiempo, ¿no? Sí. Que me nada más le abrí la puerta, nada abrí la puerta para nos, la generación que viene después, con claro. Cuta Gerino, mi misma persona. Gerino comienza young, que me, a mí te escucha Gerino te canta, ainda mi mamá te dice, pues más canta en banda, que me. ¿Cómo es? Pues la gran es papel over de Gerino, right? Un tiempo pasado, por tanto, carnaval,
de bulerie, no quiero ver carnaval, después de no quiero ver carnaval, tumba, cue, bye, vos, si vos, follow me, cue, que Facebook, yeah. Te fue un polémica. What happened that day? Sí, cuac, la primera reunión para el festival de tumba, nos va a reunión con SMAC. Nos, como participantes, estamos teniendo el pensamiento que preis de premio tiene que subir, preis de banda tiene que subir. Anto tanto e cosa no guardo derecha. Nós não estamos competir. Nós. Okay. Nós não estamos competir. Ok. Anto a nós junto com Delicious, depois de reunião aí, nós vamos sentar na localidade na Aruba. Uh-huh. Anto nós a palavra de nós com nós, com tanto com SMAC, no derecha e cosa não aí, nós está pondo pia boca, nós não estamos competir. Nice. Nós está pondo pia boca, nós estamos competir. Ao dia de inscrever Delicious a inscrever. What? Dia de inscrever, não sei o que é. Que a preparação que você tem com Delicious, que você sente com ele local, Delicious está a cumprir com isso, com você, a papia de DJ. Nossa palavra. A palavra. Sim, um ano lendo abstract, nós temos a... Nós temos que ir para o festival direita, nós temos que botar a pressão, nós temos que botar a pressão, o axiata direita. Então, o festival... Lo más trabajador con sin nos participación. Eso es lo que dera en la visa. Que me nota que tiene un año sin festival de tumba, pues de historia te queda marcado que el año aquí no tiene un festival. Entonces no te quiere ese. ¿Y a vos te ensco ese? ¿Ensco? Que dera en la visa que yo, ni tumba, ni bono ni tumba, tumba te metí. No, great para nada, pero tan tengo bono derecha y lo que nos queda por derecha, a mí no te competí. Ok, that's fair, Anto, right? O sea, mi tajaya que todo está fair. Al final, Delicious a inscribir toch. Anto, como que no hay hope participación, no hay visa, que no está by Verlaine e inscribing. Tengo, me tengo que aquí con la visa, pero está otra tal de día más para inscribir. No está manera, ok. Y ahora, si abre inscribir, anto, puede llamarme a fo, y ahora no estamos bien inscribir. De ahora, no está competir toch. Mas é algo como uma bolaria total, você sente de bom mesmo, mané. Então está tudo para a pressão, mano? De repente, para quebrar, é para a pressão? Sim, não, que men, ángel, vai faltar nosso respeito. Vai wow. Quebrar para a pressão entre nós. Então, te abre, nós estamos bons com outros, sim, mas... Ainda se tirei de outros, cara, vai bailar a minha com palavra, guarda minha palavra, não cumpre, que men, aí nós estamos com outros, aí. Mas nós também por inscrever. Anto não está aqui para nos inscrever. Você wow. Não está outra feira, nós não inscrevi dia de inscrição, senão depois. E se buleria competir, de leis não está competir mais. Que mentura com a vida. Eu não sei se você aqui. Queda que festival. Ok. Dá-lhe. Ok. Nós queremos ir bem. Me também seguiu de viagem para sobrar. Vamos ver, o tempo também está curto. A bota é para mim. Se me não está errado, correct me if I'm wrong. A bota é para mim, artista. Of banda que a toca na soca em Kaiser Monarch na final. Sim ou não? Você vai ganhar tumba. Porque não ganha tumba. Vai sair de dois lugares na coração. Anto vai vir of the test lugar. Mas vai soca Monarch. Anto vai qual que está a primeira viagem. Ah, sim, sim. Que tem um tumba de soca em Kaiser Monarch na final. Sim. That's right, right? Sim. Um aplauso, Pablo. Premiado, right? Festival de Soca. Sim, sim, sim. E tem Ruben Angel que puxa para o bocandelo. Ruben Garcia. Sim. Tio, papi. Tio. Aplausos para o tio também. Aplausos para o tio também. Certo. Passou o Festival de Tumba da Jabierna, final, na Aruba da Jastabra. Então, nós acaba, mas ainda nós bula bem a Aruba para o final de Soca. Então... Yeah, a primação estava também neta uma noite para mim, que minha cota estava caliente ainda. Tio, pensa que nós, tio, que me bolso, tenho que toque tumba. Então, meu tio, boca peta bom, de São Nicolás, não está aqui. Boca pequena, não, pá, não, com bota, já que não. Não, bolso, tenho que dar, queremos que te dá. Dicho, hecho, nós vamos warm up com ele. Pode ter lugar. A verdade tem? Sim, sua. A verdade é para mim, para mim, ainda, eu acho que. A verdade é para o Calypso, eu acho que from. 2000 by Aruba. Portanto, tem 90 by Aruba, pero me tem na Aruba. Então, 2000. Então, me tem que falar com a Abo, boa cantica, promete cantica,
tumba con tal pariba de soca y caso que me dijo nadie busque una no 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 anto badale e coi anto e público a responder na botumba da vez yes mi tava tati mi hey big ups for say thanks mate big ups for say applause dagi na ti ro ben fe idea é bro mano da was ah nós lo pensa fazer bota primeiro biano cu a llegar en top 5 na consola de tumba of ti ata ti primeiro cubo segundo me gostei sim então segundo me gostei segundo me ranfe se llega den 10 tan pero no llega den 5 no den 5 no e friction e tum e tum no friction me a lo long aboku o Gerino Bastocchi e mi hor tumula na ruba e bosta que toch e botiu respeito para Gerino Bastocchi ta prome cubo pero o que bota do ne hope competência o que sim que me toch bota bistoch o bonte mucho más que me toch que ta que bota bota com competência grande e bota e tamo te vitabo com competência tamo que me toch het keer dat men een riba te midden competentie, was ik er een friend, whatever, maar toch het keer een competentie riba na men een. Claro, claro. Met de keer die onde met de bing, deporte, als ik me sempre competitive, que men sempre me kierta, me kiet doen, en me hoed in mijn mes, en al final me kiet sali gana. Claro. Onde tu roer bot be sali gana, pero at least me kiet me te doen. Outmost. E sempre com respeito também, né? Mas, por exemplo, amanhã eu tenho um tocar com o Girino. Imagina. Não estou bom com outro, não estou papo com outro, riba app, riba Facebook, não estou aqui com outro rato, mas... Mas tá, é parte de entertainment, então... De meu banda com o meu Girino como uma competência, de mim, eu tenho com a nós junto, a competência para outro gênero também. Yeah. E, man, ritmo combinado é o último... 10 anos a crescer na Aruba, danke na é grupo A, Eduardo van der Biesen, Gerino, botin Jurek Salomon, Jurek Salomon. E Eduardo, I've been back time, I've been back. Sim, sim, sim. E ritmo tem sua totalidade, nós tour junto, eigenlijk, tem que trabalhar junto também para esse nível de música. Para sobre, tem outro música na ku ta klapa drenta si tiun bashin anta drenta si claro des ananta meta nos competencia des mita wak jerino sowieso como un competencia direct friendly sa pero eta bom pa tin competencia yeah pa sobra si no tin competencia bota vira in tonig hen do escuchao mas que yeah. Meste tiun variacion ta bom pa tin un hende ku bota bisa mi kata mi hokune okay. Me tem um question, Pablo. Por que nos rap? Me tem um promessa. Por que não sabe? Me tem um último. Só vou ver se era. Vou me ser um... Apesar de cantante, pero toch, vou me ser um bom banda para jogar na tumba com Deus? Sim, toch? Sim, curto, sim. Para ser parte de pontuação também. Acompanhamento musical, nota, pisa, mesmo um hobby, com tono, com tudo e coisa. Vou ser um bom diretor musical. Para buscar un director musical de Dwight Toggy. Sí. El arreglista, sí, compositor. A festival de tumba, al final, es un festival de composición. Sí que men, composición de coco de pizza más. Mm-hmm. Que men, es fantasía de letra, con Leo Babaico, es fantasía. Pero si botei um balão com tudo, tingling, então o lyric tá bom, o compositão tá bom, é da cara toca. Se botei um balão, mas a balão tingling, não um balão, será? Qual que eu botei nele? Tingling. Você viu só? Good Avis. Eu mesmo vou me sentir um bom banda, vou me sentir um bom tumba. Para, dentro tumba, vou me sentir um bom arreglo e um bom composição, vou me sentir um bom cantante. Que é três, é quatro coisas. É também um three hook. Sim, sim, é. If y'all don't perform, we don't win. Festival de Tumba tem um wake schack. A minha toca sempre como um wake schack. Tá depender com qual banda bota vai. Tá qual noite bota competir para final. Tá assim um rol. Pro meio banda tá seu rol? Pro meio cantante tá seu rol? Pro meio banda quando toca de tumba? Não é só porque é pro meio banda? É tá seu rol? Não, é coisa que é louca. Me dá gana um pro meio banda. Se tem a noite final, não. Pero se tá pré-final, sim. Wow. Que mesmo se botar para minha banda para meia noite, vou chance de classificar a menos que se botar para minha banda de 3 da noite. Wow. Pero, no final, entra conta, no final da New Ball Game, então, se botar para meia cantante, tá, botar 7 bar.
Ja, wat is dat de bar? Ik ben, ah, zo'n gebindes bij Bing Mihun. Si, ik ben, ja. Roca, probleem is bij, wat heb je pregunta? Pandemia dal. Duro, dan. Pandemia dal. Ami, Beck, Abo, Turhemi, Entertainment, Apara, Tuko Apara. Tá tem um rato com o Abai Life. Sim, que está trabalhando com exclusivo Abai Life. Com Jacqueline e Atanas. Para você que viu um post para mim, ou botar um vídeo, right? Botar um vídeo. Sim, Abai Life. Esse aí está muito claro, é de second wave com a parte do quatro. Sim. Conta nós sobre isso aí, para mim, com o nosso wrap-up. Mas dat is dia 1 met de korra, met de preparando voor bij een week of boil contra craft, craft beer. Ik heb voel een hype die manier, oké, nog een hoop dia's in topa ons brother, yeah. Nossa mama, otros guy die op Facebook, buscamente een jugador profissional, que men, Roman craft, la bingo team, serrari, man. Oké. Pues que men, voel een kooi, excitement, denk eens, net voor mij kom je te sali, Chetori is niet altijd een rode prensa, toch? Chetori is rode prensa, bing, tap, na saka plok. Wak, met arrepentie ku mi reaksiona een momento, maas een fout, pas sobra. Pero la sali fue emocion, si, real emotions. Esto real emotion. Arrepentí de lo que me avisa. Lo que me avisa es real from the heart. Sorry. Pero, bueno, es así, bueno, tengo que reaccionar ahora, bueno, emocionar. Sí, a vos sí es día. Sí, es como así es día. Que me duna un día, o recup. Whatever, que me piensa, baja, anto reaccionar. Então, uma reação na riba emoção. Uma vista costa com. Cu... Tem costa com. Cu... Me não me estera vista portar de maneira E. E? Aham. Pero me não te arrepentei de nada de lo que me vista. E uma prueba é dia e nada com lo que me vista é verdade. Aplausos, Babo. É. Babo, afinal, tu, Henrique, que chega, não te vai tomar um baixi? So happy stop, tay Pablo. Yes sir. Happy stop. Sa ko bobi awe. At the happy stop kaya galabo awe umonches. Unde happy stop taka na? Kina mi. Kitras taka laser papa. Yeah. Kami na grande? Kami na grande kina. Kami na grande kina mi. Si happy stop taka na. Kamano un happy box Pablo. Tobra. Mano bisa di dal dos platas si babae mayan bisa nang dal dos platas din dal dos platas tama happy stop. So babae mayan dal dos babae happy stop. Dal dos platas un platas di barato. Un platas di dos hamburger cheeseburger bacon ku loaded fries. Loaded fries kimi pati bisa ko last right? Mis boson boka besi boti. No no boti bai ku bo. Familia. Ako kaya mami te delivery power. Rocco, mi quiero dar un danke para Veloci. Thanks, Romano. Ah, oh, mi miro más para hey, by the way, mi quiero abrir un coso. Mi quiero abrir un coso. Abrir, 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 abrir. Mi coso tú dos. Mi conoce en coso dos. De lugar de Lugano, de España. Ah, mi de España. De Greg, mi conoce de Beach Bomb. Beach Bomb. Beach Bomb. Sí. De homem que de Urban 365. Sí, aplauso, Pablo. Hey. Way back. Way back. Way back. Hey, Burumato, ok. Burumahabar. Burumahabar. Me conhece Burumahabar. Sim, Burumahabar. Mas também me conhece Burumahabar por meio cubo. Sim, é sua. Ah, me conhece Burumahabar. Sim, Burumahabar. Me conhece Burumahabar. Tchau, não, Burumahabar. Tchau, tchau. Guys, aqui está Big Rick, Rocco, Edson Willis House, Rocco Flavor. Então, eu quero dar um danke. Pa, join us on the podcast and I'll see you the next time, okay? Bek, onde você vai ouvir? Onde você vai outro bar, pessoal? Okay, mas eu não sei. Mas. É, não tem dois mais. Jennifer Lopez na rua? Jennifer Lopez na rua? Jennifer Lopez for the SOS Drinks. Thank you, guys. See you next time. Vamos ver.